fogo até eles ficarem imóveis. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Pode tacar fogo. Thank you.
interesse por sucesso amado é a casa. Duvide de si mesmo. Vai se lembrar de qualquer jeito. Come on.
que Skadoo foi destruída. Thank you.
matou o dragão? Thank you.